meu canal Beleza, Dicas e Variedades. No vídeo de hoje eu vou dar 3 dicas importantes na hora de você usar esse secador, o seu secador, para secar seu cabelo. A primeira dica é secar o cabelo calçado. Isso mesmo, utilize o secador com os pés calçado. Você não pode usar o secador, ou seja, ligar ele na tomada, e aí ficar com os pés descalços, ou você está sobre uma pia assim, molhada. Imagine, né, o perigo que está correndo a sua vida usar o secador em uma área assim molhada. Então é muito importante você dar atenção a isso. Outra dica interessante, acompanhando essa da pia molhada, é você estar distante de água, tanto da pia como também do chuveiro, da área do box. Nunca seque o cabelo lá nessa área do box, tá bom? E tire ele sempre da tomada. É a terceira dica, tire da tomada, Tire da tomada, não coloque ele em cima da pia, a tomada em cima da pia. Por quê? Porque você pode correr o risco, entendeu? Então, sempre coloque sua vida em primeiro lugar. A do aparelho é segundo lugar. Secar o cabelo é segundo lugar, mas a nossa vida é muito importante. Então, ao usar um aparelho elétrico, é muito importante estar com o pé calçado, não estar sobre piso molhado e também tirou da tomada, guarda o secador, tá bom? Essa é a dica aqui do Beleza, Dicas e Variedades para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Curta aí o vídeo, deixe os seus comentários. Também não se esqueça de se inscrever no nosso canal caso você não é inscrito e compartilhe esse vídeo também para outras pessoas.